Olá, meus amigos que assistem o canal Erivando Marques Vida na Roça. Estou aqui com a minha avó, né, vó? Ei. E hoje a gente vai mostrar aqui o nosso almoço de ano novo, né, vó? Ei. Estamos aqui com nossos familiares, nosso né, vó? Nossos amigos, uma parte dos nossos amigos. Isso. E a gente vai mostrar hoje o almoço de ano novo, de ano né, vó? Novo. Mostrar aqui para os nossos amigos ver. É um almocinho almoço simples, né, vó? Mas muito gostoso. É ótimo. E a gente vamos gostar, se Deus quiser. Agora aqui a gente tá assando carneiro, né, neguinho? É. Todos são, os dois são carneiro? É mistura, aqui é carneiro, aqui é porco. Ah. Aqui é carne também. Ótimo, né? Bem, pessoal, aqui nós já temos carne assada, né, vó? É, estamos carne assada. Carne de porco. Carne de porco. O pessoal tá assando ali mais. Mostrar aqui para os nossos amigos, né, vó? É. Aqui temos creme de galinha, né? Galinha, é. Aqui a gente tem um cuscuz, né, vó? Muito gostoso. Aqui temos farofa com a farinha mesmo de mandioca, né, vó? Ótimo também. Aqui nós temos um frango caipira. Ótimo, hein, vó? Muito bem feito, preparadinho. Esse é o frango caipira. Ótimo. Esse aqui é o arroz. Arroz, né, vó? É. E ainda tem mais comida, né, vó, tem pra mais vir? Mais comida pra vir. Esse aqui é o arranjo da minha avó, né, vó? De hoje. Das minhas flores. Comer ano novo, a senhora colocou umas florzinhas brancas, né? É. Flores do meu jasmim. Ficou ótimo, né, vó? Lindo. Ficou maravilhoso. Aqui agora é macarrão, né, vó? É, macarrão. Pessoal, aqui tem uma salada, né, vó? É. Tá ótima a salada. É manga, alface, tomate, né, vó? É. E cebola. E cebola. Aqui umas rosas, feitas com o próprio tomate. Ficou linda essas. Minha autoria. Isso aqui foi a autoria do Erivando. Ele é quem prepara a salada. Aqui é o vinagrete, né, vó? É. Aqui é o vinagrete. Agora vamos... Suco, né, vó? De manga. Suco de manga. Agora a mesa já está botada. Agora pode vir todo mundo se servir. Cada qual fazer o seu prato. Agora estamos aqui na parte da sobremesa, né, vó? É, agora vamos... Se vier as sobremesas, né? Vamos servir a sobremesa. É, tivemos com as sobremesas, servindo, pessoal. Oi, Júlio. Aí, certo, tá o rádio. Não faz isso não, mano. Não quer viver, A senhora tá achando, vó, da sobremesa? Tá ótima, muito gostosa, muito boa. Você vai perdendo, agora pega o tomilho que ele tá achando da colher.
Tô com vontade pra essa, senhor. Coisa nunca pode sacar baquinha de 50. Quando chegar lá, você já pode comer aquela mania lá. Foi. Usaram a colher pra ir, usaram um palito de fogo. Foi. Aproveita essa cobertinha daqui pra coçar o rio. Pode dar com essa. Rapaz, eu tenho que reconhecer meu relegado aí, não tá morto aí atrás. Rapaz, o jogo tá legal do amigo. Um palito de fogo. Ah, você tá ensinando pro pessoal lá de dentro, né? E dá pra mim não. Evandinho! Mostra aí, Bruno, a colher da, do Ibope. Grande demais, né? Bota lá, Denise. A colher do almoço era bem rapidinha, né? Na sobremesa. Até o almoçar foi de agora pra sobremesa, que vai demorar. Mãe! Mas só é mesmo porque no Brasil colocar as colheres, colocar os palitos de foco. Bem, meus amigos, aqui estamos finalizando mais esse vídeo, né, vó? É. Mostramos aqui um pouco do nosso almoço, almoço de ano novo, né, vó? Queremos desejar a todos vocês que acompanham o nosso trabalho, né, vó? É. Inscrito no nosso canal. Nosso canal. Os nossos 1.304 inscritos, né, vó? É. Que nós temos. Uhum. Que Deus abençoe a vida de vocês. Que este ano de 2021 que está iniciando hoje, né, vó? É, traga muita paz, muita saúde para vocês, para nós todos. Muitas felicidades, tudo de bom. E muito obrigado por tudo. Por tudo que nossos amigos têm acompanhado nosso trabalho, né, vó? Tem comentado os nossos vídeos. Comentado nossos vídeos, nos ajudado, né? Ajudaram muito, tem ajudado muito a nós. Tem compartilhado, né, vó? É, tem compartilhado. E desejamos a vocês um feliz ano novo, né, vó? É, que Deus abençoe a vida de vocês, uhum. Que Deus abençoe a família de vocês. Uhum. Que este ano de 2021 seja um ano cheio de bênçãos, né, vó? É, cheio de bênçãos, de saúde, tranquilidade, muito santo de vida para todos vocês, né? Para nós todos. E obrigado por tudo, meus amigos. Obrigado mesmo, de coração. Um abraço para todo mundo, né, vó? É, abraço para vocês, para todo mundo. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Deus abençoe a todos.